con il sonnino da te, si guarda. Oi. Pintadinho o último cor. Agora pinta na cabeça. Esse que o Madeuzinho me deu. Esse é o primeiro machinho que nasceu aqui em casa. Aquela é a terceira ninhada. Esse aqui é a segunda ninhada. Esse aqui é o pai, que é o Kinka. Esse aqui também é a filhote da segunda ninhada, que nasceu dois. Essa aqui é a Mim, que é da primeira ninhada, nasceu só ela. Nasceu dois, na verdade, vingou só ela. Essa aqui é a Neguinha, ainda só não consegui vingar a filhote dela. Já tirou três aí, mas não vinga. Então tá aí. Tudo arrumadinho. Já tá a Maria doidinha, dedinha. Então, assim, ficou com a cabeça de fora. A coxa foi em cabeça pra brincar. Deixa eu ver se ela pega lá. Pera lá. Eu quero que a gente vai falar. Vamos ver, né? Esse filhote também, né?